Com certeza você já viu listas de melhores bandas, filmes ou músicas. Mas tenho certeza que um vídeo com uma lista com as desculpas mais escrotas dadas pelos políticos brasileiros, você nunca viu. Então eu aqui vou fazer um top 5. Não vou falar top 5 de jeito nenhum. Com as piores falas, discursos e formas de comunicação dos nossos governantes. Então vamos lá para essa lista escrota. Antes de mais nada, dê um joinha nesse vídeo, se inscreva no canal e vire seguidor da página. A nossa lista começa com, em quinto lugar, fica o ex-futuro presidente do Brasil, Aécio Neves. Depois de bater muito nos casos de corrupção petista em 2014, em 2017, Aécio foi pego de calças curtas, gravado em um áudio pedindo 2 milhões de reais para Joesley Batista, o dono da Friboi. Nesse áudio, Aécio falava até em matar o próprio primo, que ia receber esse dinheiro por ele. Mas o pior de tudo foi a explicação do Aécio para esse áudio. Aécio disse que não estava pedindo dinheiro a Joesley. Ele disse que tentava vender um imóvel para o maior pagador de propina do país. E pior, para pagar a defesa dele. Eu pedi a minha irmã Andréia que procurasse o senhor Joesley e oferecesse a ele a compra de um apartamento onde minha mãe vive há mais de 30 anos, herança de seu ex-marido e que havia sido colocado à venda. Aécio e sua explicação escrota merecem iniciar essa lista. Quarto lugar vai para o conjunto da obra. Comunicar não era o mais forte da presidenta Dilma. E foram inúmeros dos seus discursos que ficaram marcados como formas de não se comunicar com a população. Se o vento podia ser isso também, mas você não conseguiu ainda tecnologia para estocar vento. Então vamos supor que vente mais à noite. Como é que eu faria para estocar isso? Mas se tiver uma tecnologia desenvolvida nessa área, todos nós nos beneficiaremos, o mundo inteiro. E nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Foi até difícil de escolher os piores. O terceiro lugar é um clássico. Em setembro de 1994, o ministro da Fazenda, Rubens Recupero, um dos criadores do Plano Real, deu uma entrevista para a TV Globo. Mas parte da conversa dele com o jornalista Carlos Monforte, que não fazia parte da entrevista, vazou. Vazou por meio das antenas parabólicas. O ministro, sem saber que a população assistiria aquela conversa, falou inúmeras bobagens. A que ficou mais conhecida entre essas inúmeras bobagens é a que ele disse: "Eu não tenho escrúpulos. O que é ruim, a gente esconde. E o que é bom, a gente fatura." Eu não tenho escrúpulos, é isso mesmo. O que é bom, a gente fatura. O que é ruim, esconde. Depois disso, Recupero foi demitido e foi substituído por Ciro Gomes. E Recupero substituiu Fernando Henrique Cardoso. E ao contrário de FHC e Ciro, ele, Recupero, nunca mais foi nada relevante na política. O segundo lugar desse ranking é um déjà vu. Estamos vendo recentemente o ex-presidente Lula falar que suas condenações fazem parte de um grande golpe. Mas essa desculpa dele não é nova. Na época do Mensalão, quando ele ainda era presidente e todo mundo foi condenado menos ele, ele já dizia que aquilo era um golpe. Claro que depois de dizer que ele não sabia de nada. Eu no fundo, a gente vai desvendar esse mistério. Eu acho que tem um mistério que foi a tentativa de golpe no governo. Pela repetição de teses, Lula merece o segundo lugar. E o primeiro lugar, fica para Fernando Collor de Mello. Além das inúmeras besteiras que fez e falou, a que ficou mais marcada aconteceu em 16 de março de 1990, exatamente um dia depois dele virar presidente. E foi quando a superministra Zélia Cardoso de Mello anunciou o congelamento das poupanças. Na verdade, um confisco. Um anúncio tão confuso e tão mal feito, algo que era tão ruim, mas que parecia ser vendido como algo tão bom pela ministra, que merece esse primeiro lugar. Isso significa o seguinte, que quem tem no depósito à vista, quem tinha ontem no depósito à vista 50 mil cruzados, pode ir ao banco segunda-feira e sacar, se quiser, 50 mil cruzeiros.
né? Ou quem tinha isso no overnight. O que excede isso, a parte excedente a esses 50 mil, fica depositada no banco, junto ao Banco Central, sob a titularidade da pessoa física ou pessoa jurídica, em forma de cruzados novos. E será convertida em cruzeiros após 18 meses. Muito obrigado por assistir a esse vídeo. Continue acompanhando tudo no canal do YouTube, na página do Facebook, na página do Instagram e tchau!